Bom, e aí pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Gabriel. Tô aqui com mais um vídeo, né, da série do Rico e Grimes no Project Zomboid. E, bom, mano, finalmente a gente chegou no dia em que a gente vai lá na prisão. Chegou o dia D, né? Tava me preparando, preparando, preparando e finalmente chegou o dia. Do último episódio pra cá, eu dei uma jogada em off. Porque, tipo, tinha muita coisa para fazer e coisa que já era repetido. Eu já, tipo, já tinha feito na minha base antiga, então basicamente só reforcei aqui, né? Eu barriquei as janelas, ó, eu botei. E os zumbis quebraram essa porta aqui, eu botei isso, esses móveis aqui como barreira, ó. Funciona muito bem, ó. Eles não passam por aqui. Aí fica uma dica aí pra vocês, vocês podem usar móveis como barreira. Eu botei um aqui atrás da porta. Enfim, galera, eu dei uma explorada na região, ó, vou mostrar pra vocês o que eu explorei em off. Aqui, ó. Explorei tudo isso daqui, ó. Tudo isso daqui foi em off, ó. Isso aqui são os geradores que eu achei, esse negócio. Isso aqui são lugares que eu ainda tenho que ir, acho que tem uma churrasqueira, se não me engano. Enfim, mais hordas, essas hordas aqui eu matei. E esses pontos aqui são os pontos mais perigosos, né? Agora a gente vai pra essa área aqui, ó. Rosewood Prison. Então, pois é, galera. Eu peguei, ó, tudo isso aqui de galão de água. Tinha uns lá na delegacia e tal. Aí eu guardei tudo aqui, os itens. Ó, achei essa churrasqueira aqui, gasolina. E eu trouxe pra cá o carro da polícia que eu tinha achado. Eu vi que tava com chave e tudo, eu trouxe pra cá. Aí, ó, aqui nas janelas eu botei uns móveis ali, ó, pra atrapalhar os zumbis. Deixa eu ver se pra cá eu botei alguma coisa. Botei também, ó. Tá vendo? Tudo isso pra dificultar os zumbis de invadirem minha base. Porque mesmo barricado, eles estavam quebrando as tábuas, essas coisas, e tava tipo meio chato, entendeu? Aí, ó, fiz uma plantaçãozinha aqui atrás, ó. Só de boazinha, uma plantaçãozinha bem pequena mesmo. E basicamente é isso. Ó, o vídeo de hoje, eu vou lá na prisão. Ó, bem regado, beleza. Eu vou lá na prisão, mas eu não vou de carro logo, cara. Sinceramente, porque lembra que quando a gente veio pra cá, pra essa área, pra que eu ia fazer a safe house e tal, né? Aí eu pensei, ah, não, vou vir de carro logo. O que aconteceu? Só deu muita merda, não foi? Não foi, não? Pois é, então agora eu vou vir na tranquilidade. Vou primeiro, tipo, fazer, digamos que, uma missão de reconhecimento, sabe? Vou primeiro fazer uma missão de reconhecimento. Bateria vazia, tá? Fazer uma missão de reconhecimento para depois eu ir logo, tipo, com tudo. Então, é isso que vai ser agora. A gente vai lá andando de boa. Aproveitar que tá sem zumbi por aqui. E ver como é que tá a situação lá. Porque não adianta eu pegar, encher de arma e tudo. E meter o louco. Sendo que não vai. Não vai. Eu não vou nem saber como é que tá a situação lá. Então, primeiro eu tenho que fazer uma missão de reconhecimento. Ver como é que tá a situação lá na área, né? E depois, com um plano já preparado, né? Eu já tenho um plano em mente, mas é bom sempre a gente dar uma olhada. Então, hein? Então, vamos lá. Bom, galera, tô chegando aqui já nessa parte que tem que dobrar, né? Pra esquerda. E, ó, já percorri esse caminho aqui. Não tive muitos problemas. Passei por poucos zumbis. Enfim, até que o caminho tá indo tranquilo. Espero que seja assim até o final, né? E, bom, eu queria comentar com vocês sobre a frequência de vídeos, né, no canal. Que deu uma diminuída. Antes eu postava entre 2 a 3 vídeos por semana. Agora eu tô postando só um, máximo dois. E é porque voltou minhas aulas na faculdade. E aí eu tô tendo menos tempo, né, pra gravar, editar. Mas não se preocupem que pelo menos um vídeo por semana vai ter, não? Vai ser muito difícil, assim, eu deixar de postar um vídeo, assim, por semana. Vai ter. Só não vai ser na mesma frequência porque, enfim, não dá, né? Tem que ir pra aula, estudar, essas coisas. EAD, tudo isso toma tempo, né? Fazer trabalho, essas coisas, enfim. Aí, mas não se preocupe que vai ter vídeo.
E eu queria logo emendar um assunto, né? Sobre as parcerias, né, do canal. É, vocês darem uma passada depois que assistirem esse vídeo aqui. Darem uma passada lá no canal do Far Cry Boy Gamer. O canal do Rian Vale. Tá, e do Sagas on Void. É, de vez em quando eles comentam aí no, nos vídeos. Vocês podem procurar aí nos comentários que eles vão aparecer aí. Ou então vocês podem ver na aba aí de canais parceiros do canal. Então, enfim, vocês dão uma passada lá depois, os canais daí são bem legal. Então agora vamos aqui continuar, né? Sobre o vídeo, cara, nosso Rick tá forte, hein? Eu espero que dê tudo certo, cara, nessa prisão. E porra... Até agora estamos encontrando bastante zumbis. Antes de chegar aqui, eu vou até passar essa coisa pra cá. Que eu sei que vai quebrar. Então quando quebrar, eu já boto a outra na costa. A lança tá indo bem, mano. Ó, deixa eu ver aqui habilidades. Lanças. É, quase level 3 de lança. Bora lá. Opa, galera, acabei de dar sorte aqui, hein? Vou olhar pra ali, olha que tem ali. Um zumbi com machado na costa, cara. Olha ali. Caraca, que sorte, mano. Olha isso. Vou já usar esse machado. Na verdade, acho que eu não vou nem usar ele. Porque como eu tô cansado, eu vou acabar quebrando ele, tipo, sem usar ele com eficácia, entendeu? Mas eu vou pegar ele, sim. Vou levar. Olha só o zumbi lá com machado na costa. Que da hora, mano. Sai daqui, rapá. Me dá esse teu machado. Aê. Pô, podia parar de chover, né, cara? Olha aqui, ó. Isso aqui é úmido. Isso é uma cagada, mano. Vamos ver aqui o que tem. Cadê o machado, machado, machado? Opa, tá aqui, ó. Olha, a condição dele tá boa, hein? Caraca, dei sorte, galera. Não é sempre que a gente acha um machado na costa de um zumbi. E aí, quando a gente falando em zumbis, né? Vou até olhar aqui. Estamos com uma contagem de 2.085 zumbis mortos. 3 meses e um dia. E acabamos de chegar aqui num lugar diferente, hein? Tipo num pedágio, né? Nunca, não sei. Olha, é a primeira vez... Por isso que eu tô fazendo essa missão de reconhecimento também. Porque é a primeira vez que eu tô vindo pra cá, pra prisão, entendeu? Nunca vim pra cá. Opa, travadinha. Violenta, hein? Eu nunca vim pra cá, pra prisão. Então aqui eu tô tendo o primeiro contato aqui. Tudo é novo aqui pra mim, entendeu? Então vamos lá. Isso aqui já tá um pouco... Um pouco menos cansado do que isso. Esse negócio vai me atrapalhar, cara. Vamos ver como é que tá aqui a situação. Tem uma horda pra ali. Tem um zumbi aqui que já vai quebrar essa janela. Bom, espero que esse zumbi não quebre essa... Não quebre logo nessa... Essa janela ali. Porque vai atrair aquela horda de lá de longe. Quebrou. Puta que pariu. Espero que não atraia. Vamos ver. É, aqui estamos chegando já na parte da prisão mesmo, hein? Refrigerante de laranja. Vou levar. E vou esperar ele ficar com um pouco mais de fome para comer esse salgadinho aqui. Vamos continuar seguindo. Porra, tá trancado. É, a chave não tá aqui. Vamos sair por aqui mesmo. Vamos ver aqui como é que tá a situação. Acho que ali já é a prisão, hein? Voltou a chover. Ô, cacete. Bora. Aí. Sabe o que eu vou fazer, galera? Eu vou dar só um tempozinho aqui, ó. Vou sentar nessa cadeira aqui. E vou descansar um pouco. Porque ir ofegante assim é uma cagada. Então, dá uma acelerada aqui no tempo, ó. Ver se ele descansa. Aí, esperar dar 16 horas. Aí eu
Tudo bem que ele vai achar, vai encher a barrinha aqui. Porque ir cansado assim. Aí, ó. Pronto. Prejudica muito o nosso combate, então. Mas antes de a gente dar esse tempozinho aí só pra descansar. Tô estando zumbi, hein? Viu como quando a gente não tá cansado, nosso combate fica muito melhor. Então fica a dica aí pra vocês. Tipo, nunca vão assim, é. Afoito assim. Tipo, tá cansado? Para, descansa. Muito mais vantagem, cara. E esse caminho pra cá, o que é isso? Opa! Olha só a prisão, galera. Que da hora, velho. Finalmente chegamos, irmão. Bem-vindo à prisão. Carro da polícia ali. Caraca, que foda, né? Puta que pariu, mano. O cara tá muito ansioso pra vir pra cá, velho. Ali! Cê é louco, mano. Caraca, isso vai dar um trabalho da porra pra limpar isso. Puta que pariu. Eu não faço nem ideia do que eu vou fazer aqui. E os zumbis já estão me vendo, hein? Tá. Qual é a missão de reconhecimento? Bom, parou de chover. Vamos tentar matando o máximo que dá aqui até quebrar nossas armas. E eu vou tentar puxar esses zumbis mais pra baixo. Os que vierem atrás de mim, né? Quando eu quebrar minhas armas, eu. Eita, tá travando já porque tem muito zumbi. Puta que pariu. Tá saindo zumbi de dentro dos prédios. Meu Deus, esse lugar tem muito zumbi, cara. Caraca, mano, olha isso. Cê é louco, mano. Tem muito zumbi aqui. Beleza, vamos primeiro por parte. Vamos por aqui. Vamos ver se tem a chave aqui. Um band-aidzinho. Leva esse band-aid. Tá. Nada demais aqui. Papai, outro machado, mano. Tô com sorte, cara. Sem falar que eu não tô com sorte. Tá mentindo, hein? Dois machados, velho. Aí, o zumbi chegando perto. Dois machadinhos pro papai, Rick. Vamos lá. E tá dando até umas lagadinhas já por causa do. Aí, vai matando, Rick. É, galera, então pelo reconhecimento que a gente fez aqui, já tá um. Já deu pra ver mais ou menos como é que é aqui, entendeu? Mas eu vou dar uma volta lá por dentro pra ver como é que é lá dentro. Mesmo que eu só corra dos zumbis e não mate nenhum. Mas eu vou dar uma olhada lá dentro primeiro. Antes de ir embora. Cara, essa porra é muito grande, mano. Olha isso. E tem mais lugares murados ali, ó. Acho que ali é onde é a prisão mesmo, né? Então aqui é como se fosse o pátio, digamos assim, né? Ali é o estacionamento, aí que é o pátio. Entendi. Mas caralho, tem zumbi, tem muito zumbi aqui. Puta merda. Isso vai me dar um trabalho, pelo amor de Deus. Olha o tamanho dessa porra, mano. A gente não pode, só não pode ficar cercado. Caraca, mano. Olha isso aqui, velho. Meu amigo, velho, olha isso, cara. Caralho, mano. Que tenso, velho. Mano, isso vai dar um trabalho. Ai, ai, ai. Os zumbis chegando perto dá até um nervoso, mano. Cara, vou ter que usar da máxima estratégia aqui, porque olha isso. Meu Deus. Até o Rick que não é medroso, tá em pânico agora. Tá. Beleza, vamos continuar seguindo aqui, ver o que tem pra cá. Ó, mais um bicho. Só missão de reconhecimento. Nossa, cara. Olha só os zumbis migrando pra ali. Olha isso, mano. Mano, isso tá muito The Walking Dead, cara. Olha, muito, muito The Walking Dead, ó. Eles pela grade aqui, ó. Olha isso. The Walking Dead é demais isso, cara.
Tem uma parte aberta aqui, galera. Olha aí. Caraca, cheio de... Parece um labirinto aqui dentro, mano. É bom que aqui acho que dá pra... Tem uma torre gigante aqui. Dá pra fechar aqui, né, eu acho. Mano, muito foda aqui. Eu só vi mais ou menos como é isso daqui em vídeo. Olha lá, mano. Que nem em vídeo eu sei direito como é que é esse lugar. Aqui é uma... Aqui é só um corredorzinho, né? Aí tem uma torre ali. Aí esses zumbis aqui estão me confundindo. Até pelo som estão me confundindo. Será que dá pra subir nessa torre aí? Acho que deve ter uma escada, não? Devia ter, se não tiver. Tá, vamos ver pra cá. Meu Deus. Ei, cara, olha aí, ó. 20 e 50. Vou dar só essa volta aqui correndo. Olhar aqui rápido. E já vou embora, mano. Vou embora porque... É, vai ficar de noite. E eu acho que não é uma boa ideia, né? Ficar preso aqui de noite. Então... Cara, eu só achei estranho essa parte aqui, que é tipo um corredor, né? Só um corredor aqui, pô. Uma área de... Tipo uma quadra ali. Caralho, tem muito zumbi. Meu Deus do céu, isso vai dar muito trabalho de limpar, velho, essa área. Muito trabalho. Beleza. Tem essa torre aqui de observação. Queria dar uma olhada nessa torre, mas eu não sei se dá pra entrar. O que é que eu tenho uma cova aqui? Parece ter sido uma cova, né, cavada aqui, ó. Né? Ó. Acho que era uma cova isso daqui, hein. Caraca, galera. Meu Deus. Eu cheguei num beco sem saída e olha isso aqui, velho. Puta que pariu. Tá, pera aí. Vamos pensar. Calma lá. A gente vai ter que dar essa volta toda em... Toda essa volta aqui. Vou nem deixar essa galera se aproximar. Pois é, galera. Então esse aqui foi... Eu vou dar só a volta, né, de novo. Então essa aqui foi a nossa... Missão de reconhecimento, né. Vimos que a gente tá bem ferrado. Pra limpar essa área vai dar muito trabalho. Muito trabalho mesmo. Mas é o nosso objetivo, né? Então, a gente vai fundo, mano. Não tem dessa, não. E o cara tá cansado, hein? Deixa eu ver se não tem zumbi atrás de mim, não. Cara, eu achei que tem mais de 10 mil zumbis aqui. Ou 5 mil, no mínimo. Caralho. É. Enfim. Vamos voltar aqui, né? Deixa eu logo pegar essa lanterna aqui na mão. Bom, o que eu contei aqui até agora, acho que ao todo são 4 torres. Aí tem uns 3 prédios aqui dentro, eu acho. Porque a gente passou por aquele ali de baixo. Tem, eu acho que o local de celas, né? E eu, se eu não me engano, eu vi mais um prédio. Eu não sei qual é. Mas eu acho que eu vi mais um. Mas eu acho... Eita porra, é tanto de zumbi. Ah, e ultimamente, né? Acho que desde a semana passada, que tá saindo esse vídeo aqui, quem tá jogando esse jogo é o Alan Zoca, pô. Nunca imaginei que o Alan Zoca ia jogar Project Zomboid, hein? E ele jogou, streamou e tal. E eu achei isso muito legal, porque ele mostrou, né, o jogo pra comunidade dele e tal, apresentou. E aí, querendo ou não, isso é muito bom pro jogo. Aumenta a comunidade do jogo, dá oportunidade, né, pras pessoas... conhecerem esse jogo aqui, que pra mim é um jogo muito bacana, cara. Muito, muito legal de se jogar. Pode fazer diversas coisas no jogo. Beleza, eu acho que os zumbis me seguiram tudo pra lá, eu acho. Não tô mais vendo zumbi aqui, ó. Ah não, tem zumbi sim. Mas deixa eu olhar esse carro da polícia aqui antes que os zumbis me vejam. Antidepressivo, barata crua. Vamos olhar aqui o bagageiro. Opa, munição de espingarda. Leva. E uma bandoleira. Vou levar também. Beleza, vamos embora. E sim, como eu tava dizendo, a gente conseguiu sair, né? Vimos, essa foi a nossa missão de reconhecimento. Tivemos que a gente tem um grande desafio pela frente, que é enfrentar essa galera aí todinha, mas, como eu falei, essa missão aqui que eu vim era de
Só vim, né, conhecer a área e tal, e na próxima que eu vou vir mesmo armado até no dedo do pé eu vou estar com uma arma na mão. Uma arma, mano. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. A gente teve um êxito, né, na nossa... Ih, três zumbis aqui, ó. Fechando a rua. A gente teve êxito, eu vou passar correndo. Teve êxito na nossa missão. Caralho, mano, o cara saiu ali da... Mano. O cara saiu de dentro do mato, mano. Se eu caio ali, eu tava muito ferrado, velho. Ia ser... Descansa em paz, Rick, mano. Meu Deus do céu, mano. Que susto. Muito perigoso andar na beira do mato, assim, à noite ainda. Porra, mano. Mano, tinha que ter um susto no final do vídeo, né? Enfim, como eu tava dizendo, tivemos êxito na missão. A gente viu que tem um grande desafio pela frente e... É isso, muito obrigado aí pra quem assistiu até o final. Comentem aí alguma estratégia, o que eu devo fazer. Eu tenho uma estratégia em mente, mas sempre eu estou aberto aí, né? A novas estratégias, enfim. Muito obrigado, valeu e falou!